Olá, galerinha, hoje vou jogar com ele. Acho que joguei a primeira fase. Vamos jogar a segunda fase. Vixe, agora... Eu sou aspirador de pó. Eu vou matar todo mundo. Vou jogar. Pra ninguém suspeitar de nada. Meu Deus, gente. Misericórdia, gente. Misericórdia, gente. O celular parece que tá desligado. E aí? Matei. E aí? O que acontece se eu for pego? Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Hello, Vaco Herói Hero, Máfia Morder. Oxi, que é isso? Oh, eu gostei desse, Não. Não vai dar. Eu preciso de 1000 moedas agora. Tome! Hello. Tome! Valeu! Eu sou aspirador de pó. Seu chato! Tome! Meu objetivo é aquela máquina que eu interessei. Close. Eu soco tudo pela minha frente. Ou eu quebro tudo. Hello, would you like to have something? Meu Deus! Tome! Vamos jogar tudo. Vamos jogar isso daqui. Pra ver se não aconteceu nada. Vamos lá.
Vamos lá. Alô, chupetão. Ah, foi chupetão. Nota nela. Não. Close. Tome. Toma. E aí? Tome. Cadê? Tome. Vamos lá. Vou acabar com tudo aqui agora. Tome. Queria 100 moedas agora. 1000 moedas, é 1000 moedas. Meu Deus, 1000 moedas. Vai. Não, por que eu fiz isso? E aí? Tome! Não! Tome! Ixi, esse cara já tem pessoal um pouco mais pra gostar. Nossa, chave. Ei, eu preciso dessa chave. Não. Nada aconteceu aqui. Fica parado. Aspirador de pó aqui. Vou tentar me dar esse cara daqui. Eu não sei me dar. Nada aconteceu por aqui. Ah, não. Vocês são burros. Deus do céu, tô agitado. Moedas boas. O chiquete. Pra que bater no Hulk? Ah, não, pode bater no Hulk. Tome. Ai. Ai. Deixa o Hulk fazer as necessidades. Gente, já mal de falar. Tá, não julgue não. Não me julguem não. Não me julgue, por favor. Agora, vamos lá. Agora é de manhã. Não, tome. Agora eu estou mais lindo. Hello. Meu Deus do céu. Tome. Eu sou bonzinho, gente. Não se preocupe comigo. Sou bonzinho. Ai, meu rostinho aqui.
foi? Que foi? É... Pristel. Ela é de Pristel. Ai, eu não entendi uma coisa. Por que tu me chamou de cara de pastel? Por quê? Motivo. O motivo é que você tem a cara de pastel fina. Deve ser horrível. Foi com certeza foi horrível. É, não estou aqui não. E aí, tome. Me dá dinheiro. Batida. Eu não estou conseguindo ver. Né, claro, sou um aspirador tipo muito perigoso. Vixe, agora tem 2. Agora tem 3. Epa. Tô com as pernas. Vai dar até espelho da cabeça. 5 de 5. Hello, you like no era. Vai, se transforma em um carrito. Vai, se transforma em humano. Agora se transforma em carro, agora. Carro? Agora vira uma caivota humano. Caivota humano não. Tô melhor. Me cai. Tô melhor. Por que eu falei? Tô melhor. Not now. Vou dizer. Eu sou original. Eu que sou original. Eu que sou. Não, eu que sou, gente. Eu sou, gente. Não, eu que sou. Eu que sou mais linda agora. Eu escolhi pra mim que eu sou menino. E aí? Por que eu não posso cair? Se eu caísse, o que iria acontecer? E aí? Ah, não, moeda caiu no chão. Não, caiu do prédio. Com uma moeda. Moeda pode atravessar uma coisa. Como uma moeda pode atravessar uma coisa. Ó. 3 coisas. O que é isso? Ai, chá. Não. Não. Príncipe. Slime.
Não. Meu Deus, gente. Eu travei, gente. E aí? Ixi! Nossa! Morreu. Tem 9 pessoas. Me deixa entrar aqui! Tome. Eu tenho que eliminar todas as pessoas aqui. Tem mais uma pessoa aqui? Eu não tô mais vendo nenhuma pessoa aqui. Então eu tenho que procurar. E aí? Peraí, gente. Ah! Meu Deus, gente, eu perdi vida. Olha como eu a vida. Eu quero destruir tudo. Eu vou destruir tudo. Ah, eu acho que eu preciso descarregar. Tô carregando. Já carreguei. Gente, eu sou aspirador com bateria infinita. Hello, would you like to have some fun? What como beaches. Anúncio beaches. 6, 9. Latida. Hello, do da di da do da do da di da di di. Closet. O carro morreu. Você não sabe me derrotar. Ninguém sabe me derrotar. Eu sou aspirador de pó, tome. Vixe. Eu preciso correr. Ready. Gente, lembrando que eu vou colocar isso para conteúdo de criança. Todos os meus vídeos vão ser de criança. O meu amigo Ravi vi que tem um canal chamado Douglas dos Anjos. Sabe, ele queria colocar um vídeo que não é para criança, como Free Fire. Não. Epa, isso sim. Kill. Nossa,
Nossa, gente. Mornings are the worst. But a little shower concerto should wake you right up. Followed by a fruity breakfast. Ah, não, eu não quero manual, não. Não quero manual mais, não. Não gostei do manual. Try and again. Não, eu prefiro o alto. Alto. Só está assim. Gente, eu acho que o vídeo tá ficando meio longo. Vocês não acham? Ah, não ligo não. Vamos jogar 2 fases que o vídeo termina. Slime. Estica ela. Zzz. E aí? Ai, meu Deus, eu quero ir pra aquela escola ali, não. Ah, aquela escola onde que tu tá? É. Ai, meu Deus do céu, eu não queria trabalhar, não. Gente, eu acho que o vídeo tá ficando muito longo. Então, o vídeo termina por aqui. Tchau, galerinha!